É, isso aconteceu em um evento do PL Mulher em Santa Catarina neste sábado, quando o ex-presidente Jair Bolsonaro agradeceu a transferência de 17 milhões e 200 mil reais, que foram recebidos por Pix entre 1º de janeiro e 4 de julho. E reclamou também da ineligibilidade decretada pelo Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, em junho. Bolsonaro chegou ao palco do evento ao lado do governador do estado, do PL também, Jorginho Melo. Em junho deste ano, simpatizantes do ex-presidente se juntaram em uma campanha para arrecadar dinheiro para que Bolsonaro quitasse uma dívida ativa com o estado de São Paulo, no valor de R$1.062.000. Isso pelo não uso de máscara durante a pandemia do vírus chinês. Segundo o Conselho de Controle de Atividades, o COAF, só entre os dias 1 de janeiro e 4 de julho, o ex-presidente da República recebeu mais de 769 mil transações via Pix, totalizando mais de 17 milhões de reais. E os advogados de Bolsonaro dizem que o dinheiro recebido é de origem absolutamente lícita. Foram doações efetuadas via Pix por seus apoiadores. E por meio de nota, os defensores disseram ainda considerar que o vazamento das informações bancárias de Bolsonaro em um relatório do COAF são criminosas.